terceira inspiração do desenho foi uma seguida da outra. Como eu estava desenhando um noturno e eu tinha visto um São Francisco pintado, encostado numa árvore, eu fiquei tão encantada com a obra. Aí eu pensei, vou fazer um São Francisco noturno descansando, com uma fogueira e seus amiguinhos fiéis. E assim saiu a terceira obra. Quer deixar um comentário sobre alguma inspiração que você já teve? Ou se quiser saber mais sobre alguma obra, é só entrar em contato pelo link que está no perfil e também tem o meu site para que você conheça todo o meu acervo, eliettetordim.com.br. Um abraço. Noturno, e eu tinha visto um São Francisco pintado, encostado numa árvore. Eu fiquei tão encantada com a obra que eu pensei, vou fazer um São Francisco da obra. Melhor parar, né? Porque ele apareceu no seu ombro aqui. Ele apareceu. Ele subiu no sofá na parte de cima e veio aqui olhar o que era, apareceu a carinha dele. Ficou bonitinho, mas ficou fazendo conforto.